Tertulinho fez de tudo para tirar Zé Paulino do caminho, mas não conseguiu. Eu não quero vingança, não. Eu quero justiça. E hoje começa uma nova fase. José Mendes. O tempo passa e muitas surpresas vão acontecer em Mar do Sertão. Tô voltando para casa. Eu conheço você como a mim mesmo, meu amigo. Você está a voltar para o seu grande amor.